resolvi gravar de novo. Porque toda vez que eu gravo. Porque eu tinha que tinha muito o que fazer. Porque eu não gravei nenhum vídeo. Porque eu tô bonito. Não tem nada pra fazer, a gente só tem que jogar no celular. Quando o celular acabar a bateria, a gente vai ter que brincar. Tá bonito. Oi, galera. A gente tá um pouco bonito, porque a gente tá no sereno. Na serena. O negócio girado é frio. A gente não quer ficar lá dentro, lá muito calor. Então por isso que a gente fica aqui. Gosto de ficar aqui. Tá, galera. Vou vir aqui. Ó. Se vocês quiserem, é só apertar nesse círculo que se parar no lendário é porque tu vai ganhar uma coisa pintada. Ó, nesse bicho pintado. Então eu posso aumentar ele. Vim aqui, ó. Posso vir aqui, melhorar. Posso vir aqui, ó. Posso aumentar as vidas. Eu quero ganhar ele, ó. Eu vi ele. Então vou comprar pra cá. Ó ele. E tenho que comprar esse. Galera, e aqui perto do Wi-Fi. Aqui, ó.